Legal, vamos pegar mais uma peruca. Temos ainda mais cinco temas Ai, meu aí. Deus. Olha, tem uma vermelhinha, tem uma rosa, tem uma pink, tem uma branca, tem uma loura. Tá. Esse vídeo pertence ao arquivo de 13 anos do Papo Mix e está sendo repostado para manter viva a nossa história. Para ficar por dentro das novidades do programa, se inscreva em nosso canal. E não se esqueça de apertar o sininho para receber os novos vídeos. Eu vou pegar a minha gêmea ali, a vermelhinha. Opa, que vermelha. Hoje eu tô. Será que é um tema quente? É um tema quente que tem aqui? Se bem que eu tô vendo aqui, Ai, é meu um Deus. artista da noite. É um artista muito querido, principalmente pelo Papo Mix, assim, da família Papo Mix. Será que a gente fala dele agora ou segura mais um pouco? Porque se ela fala que não Ai, bate meu cabelo pra Deus. ele, às vezes as pessoas podem ficar com Não, raiva então. e não assistir o resto do vídeo. Vou deixar ela pro final. É, salva ela pro final. Vai que, né? Vai, vamos. Então vamos na tempestade aqui, ó, na branquinha. Na branca. Então já a gente pegou um tema quente. Vamos ver se aqui tem um tema mais brando. Vamos lá. Ai, tempestade, me ajuda aí, amigo. Não é, não. Não é um tema, não. E esse eu já vou falar agora. Eu não sei por que colocaram esse tema aqui, mas você bate ou não bate cabelo pro racismo. Mas vem cá, por que é racismo com você? Caramba, se eu puder começar a falar sobre racismo de alguma forma, cara. Não, peraí, alguém bateria cabelo pro racismo? É a grande pergunta. Por que colocaram esse tema aqui que tem a ver com você? Primeiro, você bate ou não bate cabelo pro racismo? Não bato cabelo pro racismo de forma alguma. Jogo no Vale do Inferno. Por que Já colocaram esse está lá. tema aqui com você? Você já sofreu racismo alguma? Eu acho que por ser negra e por não aparentar negra, a gente entra em toda aquela questão do colorismo e tal, da pigmentocracia e tudo isso. Mas muitas das vezes eu vejo as minhas colegas que são negras serem alvo de alguns tipos de preconceito que eu não sou, porque, querendo ou não, eu gosto de um privilégio branco por ser um negro aceitável, entendeu? Isso existe na sociedade em que a gente vive. Então, o racismo ele está impregnado dentro da nossa cena, assim como tantas outras tragédias que a gente é obrigado a acompanhar, como crimes de transfobia, crime de homofobia. Então, eu não diria racismo, mas eu diria todo tipo de preconceito que pode rondar a vida de um profissional da noite, de uma pessoa que trabalha com arte, de uma pessoa que se dispõe a estar em cima do palco, representando algo, tendo lugar de fala sobre algo. Entende? Então acho que além de racismo, eu jogaria para fora toda a transfobia, a homofobia que a gente tem dentro do nosso meio, da gente não se aceitar, da gente não se gostar, seja pela cor, seja pelo jeito, seja por ser mais afeminado ou não, ser bombado ou não, ser negro ou não. Eu jogo fora qualquer tipo De de preconceito ali. discriminação, com certeza. E você falou isso mesmo, do racismo, da homofobia, do preconceito que tem dentro da própria comunidade, que não permite a gente avançar, digo, em relação a várias coisas. Enquanto a gente tiver esse preconceito que nos divide ao invés de nos unir, É a gente verdade. não retrocede. Eu ainda percebo muito assim, sabe, essa rejeição que alguns grupos têm por outros grupos e desse respeito que a gente tanto fala sobre ele que às vezes a gente não exerce com os nossos próximos ou com os nossos semelhantes, que é Pois o que é pior ainda, né? isso aí, Glória Groove aqui com a gente hoje. Temos mais quatro Tá perucas. rendendo, viu, gente? É assim que eu gosto. Tá Tá bem que rendendo. vim colocar um tema polêmico, porque vem aqui. É verdade, é verdade. Tem que Tem ter um. uma aqui que eu tô com medo, a última aqui.